Os cavalos marinhos, da família Cignatida, são um dos peixes mais belos e curiosos do mundo animal. Possuem um corpo alongado e uma cabeça com formato de um cavalo. São animais que se alimentam principalmente de crustáceos, e podem chegar a 15 centímetros de comprimento. Outra característica interessante é que os machos que ficam grávidos. Isso acontece pois as fêmeas transferem seus óvulos para uma bolsa incubadora nos machos. Assim os machos liberam sua esperma na bolsa incubadora. Eles podem viver até 8 anos de idade. Curioso, não?